E aí, rapaziada, tudo certo com vocês? Comigo tá tudo legal. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafinha e eu já tô aqui gravando de um jeito bem diferente. Tô aqui pra falar dessa meliante aqui, galera. Hoje a gente vai bater um papo sobre a minha Echo Dot 4, a minha Alexa, porque o negócio é o seguinte, esses dias, pessoal, a minha Alexa apresentou um problema muito estranho. E assim, eu sou muito fã da Alexa, o pessoal que já é inscrito no canal, inclusive você aí que não é inscrito, não esquece de deixar o like nesse vídeo e se inscrever, tá? Mas o pessoal que já acompanha com frequência sabe que eu tenho um monte de vídeos publicados sobre a Alexa. Já falei, sei lá, mais de 50 coisas diferentes e legais que tu pode fazer com ela. Já falei dos pontos negativos, dos pontos positivos. E essa unidade especificamente eu comprei praticamente no lançamento oficial no Brasil. Comprei em novembro de 2020, não lembro qual foi o dia certinho. E eu tô gravando esse vídeo em novembro de 2022, ou seja, 2 anos depois, para falar sobre o problema que essa Alexa apresentou. Galera, eu tava de boa em casa, dentro de casa, assim, fazendo não sei exatamente o que, quando do nada eu escutei esse barulho que vocês estão vendo aí. Esse barulho veio aqui da minha Alexa. Vocês vão reparar aí no fundo a voz do Casimiro, porque eu consegui gravar... Eu vou explicar a situação direito pra vocês. Enfim, a questão é que eu ouvi esse barulho que vocês escutaram aí agora. E, cara, é um barulho que, tipo assim, se você tá na frente de um dispositivo de som e escuta, é uma coisa, porque você sabe que aquele barulho tá vindo dali e não é algo estranho. Agora, imagina você 1h30 da manhã na tua casa sozinho, eu moro sozinho, e escutar do nada um barulho desses. Foi mais ou menos o que aconteceu comigo e, cara, eu tomei um susto muito grande quando eu ouvi isso daí. Eu não imaginei que viesse da Alexa, até porque eu tenho um monte de dispositivos aqui em casa que emitem som, e essa Alexa especificamente, ela sempre ficou na minha sala, sempre ficou logo abaixo da minha televisão, em cima da estante, num lugar que não bate sol, que não molha, que não pega umidade, nada disso. Aí passou um tempo, não sei quanto tempo, não sei se foi 2 dias, se foi uma semana depois, eu não me lembro certinho, eu ouvi o mesmo barulho, e dessa vez eu tava perto da Alexa e eu consegui perceber que o barulho veio dela. Assim, eu não tinha 100% de certeza, mas tipo, sabe quando você escuta um som e na hora tu olha pra aquela coisa e fala, não, esse som veio dali? Foi o que aconteceu comigo e eu olhei exatamente pra minha Alexa, que como eu falei, fica embaixo da TV, então tinha sim uma possibilidade desse som vir da televisão. Só que o grande lance aconteceu quando eu tava gravando um vídeo aqui no canal pra vocês, inclusive esse vídeo vai ficar no card aqui em cima. Eu tava no estúdio com a televisão da minha sala desligada, só a Alexa na sala que estava conectada na tomada, até porque vocês sabem, a Alexa, ela fica o tempo inteiro ligada na tomada para você interagir com ela, para você pedir alguma coisa a ela ou para ela te mandar alguma notificação. E eu ouvi esse mesmo barulho que vocês escutaram agora, só que acho que eu ouvi o barulho 2 vezes e foi mais alto, tanto que eu tava usando esse mesmo microfone que vocês devem estar vendo aqui, só a beiradinha dele, que é um microfone de lapela da Sony, um microfone que capta bastante os sons, né, do ambiente, dependendo de como você estiver utilizando. E aí na edição do vídeo, que vai ficar no card aqui, eu até aumentei lá pra galera prestar bastante atenção. E no vídeo eu falo, galera, esse som veio da minha Alexa, eu não sei por que ela fez esse barulho, mas não é a primeira vez que eu escuto. E aí quando isso aconteceu, eu imediatamente pausei a gravação e peguei meu celular, não foi esse que tá aqui, na época foi acho que o Realme GT Neo, que inclusive eu até vendi ele, mas é um celular que eu recomendo pra caramba pra galera. Eu peguei meu Realme GT Neo e coloquei tipo assim, a Alexa ela fica na estante, certo? Ela fica como se ela tivesse aqui desse jeito. Aí eu peguei o celular e coloquei ele apoiado assim na minha carteira, desse jeito, tipo gravando ela exatamente como vocês estão vendo aí agora. E passou um tempo, esse barulho aí aconteceu, se liga. A entrada na grande área, chute colocado! Pô, não viu o gol. Pô, Thiago, provavelmente as lives da Casa Nova na primeira semana... Caralho. Na segunda semana de novembro. Tá pro Juan Christian. Eu consegui capturar, consegui gravar o momento em que a Alexa apresentou essa falha especificamente. E assim, se você estiver assistindo esse vídeo com fones de ouvido, eu acho que dá pra perceber, né, pelo direcionamento do vídeo, que o som vem da Alexa. E aí ficam aquelas questões. A primeira coisa que eu sei que muita gente tá pensando agora, Rafinha, você já falou aí que a sua Alexa fica debaixo da tua TV. Será que o som não veio da TV? Aí vem as 2 questões que eu falei pra vocês. A primeira é que eu já escutei esse barulho com a televisão desligada. Vocês vão notar
notar uma leve mudança aqui na iluminação do vídeo, porque o sol acabou de se pôr, tá, pessoal? Então por isso que mudou um pouquinho, mas enfim. Aí eu também comecei a suspeitar da soundbar da Xiaomi. Só que nesse vídeo que vocês viram aí, dá pra perceber que tem um barulho ali no fundo misturado. É a live do Casimiro que eu tava assistindo, porque assim, galera, eu não consigo simplesmente pegar o celular, colocar pra gravar e sei lá, com 10 minutos apareceu o problema, não. Eu fiquei mais de 3 horas gravando. Eu deixava o celular gravando, dava tipo 40 minutos de gravação, aí eu encerrava o vídeo, apagava e começava outro. Até que em um belo momento eu consegui capturar o problema acontecendo do jeito que vocês viram aí. E dá pra perceber que tem um outro som bem limpo e claro no fundo, que ele vem justamente da soundbar da Xiaomi. Além de eu saber que a soundbar da Xiaomi tem uma qualidade muito boa, eu sei que o problema veio da Echo Dot porque quando eu gravei, eu não estava utilizando a TV nem a soundbar, entendeu? Elas não estavam ligadas. Eu sei que pode sim acontecer, digamos que algum mau contato com a soundbar ou até mesmo com a televisão que causaria esse problema. Mas a questão, pessoal, é que já aconteceu depois disso, onde eu não estava gravando, de eu estar perto da Alexa, eu ouvi o barulho e perceber que vem dela. A gente sabe quando o som vem da Echo Dot, porque o som dessa bolinha aqui, filha da mãe, velho, é um som muito característico. Não é a mesma coisa de você ouvir vindo de uma caixa de som ou de uma televisão. É diferente e deu pra perceber que o som vinha daqui. Pois bem, agora que eu tinha conseguido gravar o problema, eu fui acionar o suporte da Amazon, né? E assim, eu até gravei esse contato com eles, vou deixar passando na tela aqui assim pra vocês, porque basicamente a minha Echo Dot ela já tá fora do prazo de garantia, né? Eu comprei essa Echo Dot logo no lançamento no Brasil, que foi ali mais ou menos em novembro de 2020, acho que foi um pouquinho antes, na verdade. E assim, nós estamos em novembro de 2022, quando eu acionei o suporte. O problema apareceu comigo, eu acho que, sei lá, em junho ou julho desse ano. E desde lá que eu venho tentando gravar, porque é muito esporádico, não é uma coisa que acontece 2 vezes por dia, não, entendeu? Tanto que, sei lá, desde quando eu gravei isso daí, só aconteceu mais 2 vezes. E esse vídeo aí, ele foi gravado há umas 3 semanas, esse videozinho, esse trecho que eu mostrei pra vocês. É claro que eu fiquei bem decepcionado por saber que meu problema não seria resolvido, tipo assim, tecnicamente, o que eu acho que era o correto da Amazon fazer? Mesmo tendo passado a garantia, por se tratar de um defeito aparentemente de fabricação, né, com essa unidade, eu imaginei que eles poderiam trocar, porque o suporte da Amazon sempre é muito bom. Eles não trocaram, mas assim, não adianta, velho, porque a gente sabe como as coisas funcionam no Brasil e os caras estão literalmente seguindo a lei, né? Eles oferecem 1 ano de garantia, se passaram 2 anos, então eles não têm obrigação de fazer nada por mim. Por mais que a gente fique triste, que a gente fique decepcionado, eles estão seguindo o protocolo deles e é assim desde sempre. Mas eles ainda foram legais porque me deram um voucher, se eu não me engano, de 15% do valor do produto para eu adquirir uma nova Echo Dot. Tipo assim, eles meio que deram de brinde mesmo, porque eles não têm obrigação de fazer isso. Mas é só para pensar assim, pô, você teve um problema, seu dispositivo não tá mais na garantia, a gente não quer deixar vocês totalmente na mão, então eu vou te dar esse voucher. Por um lado eu fico feliz de ter ganhado isso, por outro eu fico muito triste, porque eu vou continuar com a minha Alexa e pode acontecer de 2 ou 3 da manhã, ela do nada fazer esse barulho que é muito macabro, igual aconteceu comigo uma vez, era quase 3 horas, eu tava na sala com tudo desligado, tu chega a sentir um arrepio assim, pensando, mano, tem alguma assombração passando na frente da Alexa pra tá fazendo esse barulho? Só pode ser alguma coisa assim. Eu resolvi gravar esse vídeo não pra te desestimular a comprar essa Echo Dot, até porque, pessoal, eu pesquisei sobre esse problema na internet e eu não achei nada. E eu não encontrei ninguém relatando que teve uma Echo Dot 4 e ela tinha esse ruído específico que parece o som da conexão de um cabo analógico, um cabo P2 ou P10 em alguma mesa de som, caixa de som ou qualquer coisa assim. Inclusive, se você aí que tá assistindo já passou por algum problema assim, ou conhece, sei lá, alguém, um amigo, um primo do tio, do cachorro, do avô, que já teve um problema parecido com esse em alguma Echo Dot, deixa nos comentários. Eu cheguei a ver relatos de pessoas falando de um certo ruído que tanto a Echo Dot 3 como a Echo Dot 4 fazem quando a Alexa tá falando, né, ali com você, tipo como se fosse um pequeno zumbido, principalmente quando o volume tá no máximo. E esse zumbido, ele é meio que normal, sabe? É uma espécie de falha da Echo Dot, que inclusive algumas pessoas falam que não aparece nos dispositivos mais caros, né, que tem um hardware mais premium, que tem uma qualidade melhor. Mas eu resolvi gravar esse vídeo porque eu sempre falei dessa Echo Dot aqui no canal, eu sempre recomendei ela pra vocês, e aí tem 2 pontos
interessantes nessa questão da recomendação para falar aqui. O primeiro ponto é que esses dispositivos estão em promoção na Amazon e assim, eles estão valendo a pena comprar. Mas Rafinha, tu falou aí que teve problema com a sua Echo Dot. Será que não é perigoso eu comprar e ter o mesmo problema? Sendo muito sincero, pessoal, eu acho que não, porque primeiro que eu comprei ela em 2020, as unidades vendidas hoje são de outro lote e eu acho muito difícil você ver esse, digamos que, defeito de fabricação aparecer de novo. Segundo, que a gente geralmente recomenda para vocês mais a Echo Dot de terceira geração do que a Echo Dot 4, porque a maioria das pessoas fala que a Echo Dot 4 ela não te ouve bem. Ela tem menos microfones em relação à geração anterior e a única vantagem dela é que, primeiro, é um dispositivo mais novo, e segundo, ela tem uma espécie de sensor ultrassônico que permite que você realize comandos, tarefas e ações com base no movimento. É como se o microfone que tem nela conseguisse captar sons de, por exemplo, pessoas andando no ambiente, para quando você chegar na sua casa, ela acender a sua luz, por exemplo, sem você ter que pedir. Eu tenho vídeo sobre isso no canal ensinando como que você configura, é basicamente uma rotina que você adiciona à sua Echo Dot, mas eu posso dizer que sim, eu recomendo a Echo Dot 4, só saiba que, primeiro, se você tiver um problema com a sua Alexa depois de 1 ano de garantia, o máximo que você vai conseguir fazer é ter esse bônus ali que a Amazon te dá, ele cai na tua conta, para comprar outro dispositivo. E a segunda coisa que você pode saber é que, apesar de eu achar a Echo Dot 4 mais legal que a 3, muitas pessoas recomendam mais você comprar a Echo Dot 3, então tenha isso em mente se você tiver interesse em comprar um desses dispositivos. Eu gosto da Alexa, eu recomendo a Alexa, não tô aqui para falar mal, para dizer assim, galera, não comprem essa bolinha filha da mãe aqui porque a minha deu problema. Eu acho que foi um problema isolado, não conheço outras pessoas que passaram por isso, mas a gente sempre preza pela transparência aqui no canal, então eu queria mostrar isso pra vocês, principalmente porque esse problema já apareceu há um tempo aqui em vídeo, né? Eu tava gravando e o ruído apareceu de fundo pra vocês. Enfim, pessoal, a iluminação aqui já mudou completamente do início do vídeo, porque o sol se pôs aqui em questão de minutos e o tempo tá meio nublado, como vocês podem ver, mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Com isso eu vou ficando por aqui, aquele abraço a todos vocês, valeu!